Batalha do tanque, o que vocês querem ver? Sangue! Roda cultural! Batalha do tanque, o que vocês querem ver? Sangue! Deixa eu te falar que agora a casa cai. Mas na verdade, mano, não preciso de Wi-Fi. Seu nariz parece até o controle da Sky. Seu nome é Samurai, porque de traça a você vai. Então, gente, como é que mano se ligar no papo acelerado? Até porque você sabe, eu não bate de frente, eu acho que você tá meio chapado. Até porque mano tá magro, mas só que não é sujeito homem. Você é muito anorexo, se comer uma face você some. Eu te falo aqui, meu amigo, aqui você entender a chia. Porque você sabe, meu mano, só gasta sua ideologia. Até porque mano se liga no papo, que eu já sou um PH. Ritmo embrasado, você sabe, mano, tá ligado que eu nem vou chapar. Seu bigode tá muito falhado, você não fez nenhum disfarçado. Seu nariz tá parecendo até meu mano, cigarro tá meio baseado. Até porque sua orelha, mano, tá parecendo até a canoa. É porque meu nome não é vento, mas se eu soprar sua orelha boa. Filho, conta piada aí. Direito de resposta, samurai. Caralho. Pianista. Solta el beat. DJ, só soltar. Ai, gente, desculpa aí. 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 Cadê o rapaziada? Aí. Mano. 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 Meu nariz parece um Wi-Fi, cê tá ligado que a rima embrasa. O meu nariz pega sinal de Wi-Fi, aqui pega tudo esse satélite da NASA. Chega que agora que eu rimo pra hora. Sua rima é tudo decorada, essa piada de velho pega e joga fora. E o bagulho que é muito sério, você rima ainda acha graça. Samurai guerreira chivosa, você tem que ir lá pra ser nossa. O bagulho é muito doido, aqui no proceder. Só o Ceguinho e o Sérgio Roberto que ia rir de você. Carlos Alberto de Nobrega, era isso que eu ia falar. Mas combinou porque eu sei que sua rima e seu verso, moleque, é muito brega. Entende essa parada, o bagulho que eu chego é que sou trocadilho. Cê tá ligado, Codizila? Hoje estamos conhecendo seu filho. Ó, o bagulho tá doido, escuta o que eu vou te falar. Cê parece um Megazord, só que de mim você não vai ganhar. Você não vai ganhar Megazord e nem fazer rose. Porque nessa porra eu sou tipo Power Rangers, explodo tua cara ainda faço pose. Mais 45 pra Samurai. Fala aí, galera. Ele falou que se eu comer alface eu sumo, não foge. Se você comer ervilha, tá gordo, você explode. Aí o bagulho é sério, eu chego aqui pra tu. Tá ligado, samurai que te manda tomar no cu. Moleque, eu vou falando aqui sem desespero. Parece até a jiboia que acabou de comer o bezerro. Entende? A sua barriga, mano, tá inchada, que nem vai ficar sua cara depois aqui da paulada. Entende minha rima? É só pedrada pra cacete. Pra tu não ficar mais feio, melhor bota um capacete. Mano, escuta que nem vou. Na velocidade sai daquela rima bolada que isso não tem. Tá ligado? Cê veio até trajado. Só que pra mim, isso foi um bagulho bem precipitado. Veio trajado pra vitória, mas ficou simplório. Que esse traje vai servir pra merda do seu velório. Então, é isso, a rima encaixada no beat. Como eu fazia aqui em São Gonçalo, Inikit. Depois cê vai falar que eu sou o brabo. E vai pagar de pela saco como faz todos os kits. Desculpa aí. Eu vou estressar. No geral, meu irmão, no geral, meu irmão. Agora no geral, meu irmão. Ele falou que meu cabelo parece até o satélite da NASA. E tua orelha parece até a porta do Plaza. Mete o pé aqui, que eu tô ficando sem voz. Até porque cê sabe, mano, aqui é tudo é nós. Claro que eu sei que é de todo mundo, a praça é nossa. Se depender de rap, você vai puxar a carroça. Mete o pé aqui, que tu merece uma coça. Até porque, meu mano, que tu parece uma morça. Ele falou que eu sou gordinho e falou de filha. Até porque cê fala de ervilha e fala de família. Minha família é rap hop, mano, aqui na batida.
se tu comer uma azeitona, mano, você é engravida. Vou te falar aqui, mano, eu sou sujeito homem. É que você é magrinho, de lado você some. É que eu sou piadão e vou ter que espanar. Meu nome não é nacional, mas você nunca vai me ganhar. Vai tomar no cu. Isso é fatais que eu dou um papo pra tu. Agora você sabe, vou pedir sua opinião. Já não sabe que quem vai pro nacional é a nova geração.